Talvez eu não pegue o tubarão ainda nessa rodada. Ah, não. Subimos. Vou jogar com o do Pov. Vamos lá. Joguei quantas com ele? Não, tá errado. Isso aqui eu joguei Bullet com ele? 28 a 7 Deve ter jogado um monte de Bullet, né? Cara, eu vou jogar o E3 aqui. Ah, bom. Ele jogou essa. Será que ele vai jogar o A6 do Fedosev aqui? Não. A6 do Fedosev aqui? Não. Foda-se. E2. Toque, né? Essa. Essa tá beleza, o começo. Agora eu já não lembro. Se eu jogo esse ou F por E3. Isso que é teoria, isso aqui. Será que é bisp5? E por F e torre F2? E eu vou atacar que nem uma senhora de 85 anos, né? Ele vai jogar de por E, eu acho. E se eu jogar Fe. Ah, eu vou tomar E5 e dane, se ele defender. E é, Toma, bispo D6. Toma, toma. Não, peraí. Esse, esse. Check, né? Toma e bispo D6. Posso jogar na compensação tomando em F6? Não sei. Eu queria tanto saber mais um lance de teoria aqui. Parece bastante suspeito, né? Esse é o lance da preguiça, né? ED é o candidato também. ED4, né? Eu perco uma peça. Eu tenho o Dame 1, né? Talvez eb 4, dame 1. Parece bom, né? Dame 1. Meio torto, né? H3 é o natural aqui, né? Mas ele vai tomar e cavalo C6. Eu vou tomar isso aqui. Como é que é isso aqui? Eu descravo, né? E preparo o cavalo E5. É, me atrapalha um pouco aqui, mas parece firme, né? Acho. Vamos jogar H3 para tentar G4? É bem capaz que seja ruim, né? F3 seria interessante. Ignorou o... Mas ele não tá mal agora? Ah, ele vai tomar de F e me dá mate, né? Bom, tem algumas coisas pra ficar feliz. Tem um... alguns motivos para estar tá feliz aqui também, né? Tem esse também. Bom, estamos jogando, né? Nossa, eu tô muito sem desenvolvimento, né? Ele, ele quer jogar esse, né? Claro. C4. Falo C6. Nossa, e aqui temos pelo menos uns 200 lances jogáveis aqui, né? Nessa posição. Eu vou escolher provavelmente o lance que perde imediato. Nossa, eu nunca vi tanta opção aqui. Eu acho que D5 mesmo, talvez, né? Caraca, é muito lance aqui. Né? Se eu tentar um A3 é muito lento, né? Vou levar um bloqueio aqui, mortal, né? Já, já não gostei do D5. Alguma coisa diferente. É, cavalar 5 D3 pro G5, né? Eu tô com dificuldade de desenvolver ainda. Damei 5, talvez. Ah, damei 5 talvez. É, eu tenho uns peões fortes aqui, né? Ah, talvez D3 e damei 5. Tem que trocar as damas correndo, né? Vai é razoável. O que ele tá pensando aqui? Caraca tomar essa peça, né? Ele quer jogar torre F2? Tá maluco, né? Tá, deixa ele sacrificar Quer jogar bispo pagar 2 torre por F2? É isso? Eu tenho uma D5 Eu tenho um monte de coisa, é intermediário Caramba, o cara quer brilhar mesmo, né? Provavelmente eu tô ganho aqui, né? Ele quer jogar um torre por F2 aqui. É a malandragem dele, né? Pagar 2 e... Pagar 2 e... A Bala G3 não funciona, né? Vamos! Boa! Beleza! Caramba, eu quase estraguei completamente! <laughs> Bem, ganhamos! Beleza! Aqui tá ganho final de peões, né? Sempre que tá aqui tá, tá ganho, né? É, porque eu chego sempre na sétima, né? Eu tomo e, e já faço. O porta-luz aqui contra o rei adversário, né? Ele tentou quase que... Aliás, ele tentou me pegar no pré-move aqui, né? Mas aqui eu mandei rei d4 no pré-move. E foi uma cagada, né? Ele podia ter feito um g6 aqui. Sem nenhuma necessidade, né? Com 6 segundos. Caraca, pode estar maluco aqui. Vamos uma olhada. Ah, tem um intervalo agora, né? Nem no jogo do Grêmio eu fico tão nervoso. Peraí. <laughs> Dá uma olhada aqui. É, com a melhor trilha sonora possível, né? É, depois E3 era bisp5 mesmo. Isso. Tava então tentando entender essa posição aqui. O D6. É, eu tava pensando em tomar, mas não sabia bem tá, essa posição. Dá uma olhada aqui. Já subimos pro YouTube essa análise também, né? Também, um foi bem importante aqui, né? Porque eu descravo e cravo o peão dele. O F3 era mais simples, né? H3, e aí G4. E aqui virou uma bagunça total, né? G5. Não, o Dubov é um artista, né? O que, que custa o cara jogar um cavalo A5 que nem gente normal aqui, né? Cara sempre quer é da parte mais brilhante. Sempre é muito criativo, né, o cara? Ele deu a peça aqui, né? Rh8, eu tomei. É importante tomar em b7, porque tem várias posições que me ajudam, né? Peão na sétima. Na c6 foi boa, única aqui. e 3 foi bom também. Jogamos bem nessa sequência aqui. Aqui dá, dá um medo, né? Que é que eu tava pensando bispagar 2, né? E torre f2. Aí cheque, né? Isso. Boa. Porque se tomar... Essa que eu tinha falado, né? Tô F2. A, A aqui eu vi que tinha descoberto aqui, mas imagino que eu escapo, né? RH8. e 3 foi bom. Cavalo D2 foi bom. Eu não vi esse peão caindo, mas RH1 foi bom também. Cavalo E4. Pô, aqui jogamos certinho, hein? O Dama D6 matando. Tá bom, o Dama E4. Aqui eu gostei da F4 também pra tirar esses dama F4 dele. E foi bom esse Torre B1 pra desviar ali o cavalo dele. C5 era mais 5 pra trocar as damas, né? Mas esse Torre 8 tá bom. F5 foi bom pra abrir o rei dele, né? Foi bem boa essa sequência. Ah, tinha dama F7, mais 5 aqui, né? E aqui, bispo D5, eu me emocionei, né? Assim, é compreensível, né? Porque dá uma C8 dá um certo medo aqui com esse rei aberto. Não tem uma, nada imediato aqui, né? Foi bom dar uma C4 aqui, eu acho. E torre D5 dá uma B7, né? E aqui eu consegui quase estragar o final, né? Tudo que eu mergulhei da partida, eu estraguei aqui, né? Ainda tá uma cara muito boa, né? Eu acho que eu não estraguei no momento. Realmente, acho que eu não estraguei. E aqui. Não foi fino o 2G3? Foi muito importante esse lance, né? Porque se tomar aqui, eu tomar aqui. E aqui eu ganho no limite, né? Não, foi bom. Ela estragada ali tá, tá perdoada, porque no fim eu não deixei escapar. Acho que não deixei. Deixei igualar no um momento, né? Tudo bem, vamos. O pessoal do YouTube aí, se inscreve. Dá aquele joinha no vídeo. Seguimos. 4 em 4.